快赛过过。Come on! Agora passa no labirinto aí, olha. Por aí que vem esses negócios. It's a maze. Vai, vem por onde é que vai, vai pra lá. It's a maze, you gotta figure it out. Passa não! Vem! É assim, olha. Vai, vai, vai. Vem pra aqui, vai pra lá. Vem! Vai pra lá, vai! Vem, vai! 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 Vai pra ir aqui, não! Vai não! Vai! Mãinha! Ah, eu já comecei. Comecei, disse? Segura-me. Acabou de chegar em cima, tá tudo certo. Não, não.
falta. Poxa, por quê? Falta. Vai pro outro lado.